La follia ha molto a che fare con me, veramente. Non so se ha osservato che passiamo la vita considerando che quasi tutto quello che fanno gli altri sono delle follie e che gli altri pensano che quello che facciamo noi sono delle follie. As duas principais ferramentas de Juan Rodolfo Wilcox são o humor e o contraste. A Sinagoga dos Iconoclastas, livro publicado por ele em italiano em 1972, misto de contos com enciclopédia em miniatura, em que cada capítulo leva como título o nome de seu protagonista. A linguagem desprovida de paixão emula o estilo dos manuais e dos tratados científicos do século XVIII. Seu poliglotismo garantia acesso a uma vasta quantidade de histórias e volumes do passado, e seus amigos artistas eram as cobaias ideais quando seus relatos estavam em fase de testes. Wilcox, como Kafka, de quem traduziu ao espanhol parte das cartas e na colônia penal, era muito teatral nas leituras que fazia os conhecidos. A Sinagoga, contudo, apresenta uma linguagem deliberadamente técnica, direta, que serve para dar ainda mais vivacidade aos absurdos cometidos e defendidos por seus protagonistas. Tu me ne avevi spedite diverse. Io le ho date a loro e una a lei. Ma alcuni dicono che un'altra ancora deve trovarsi lì dove tu sei. Se fossimo in difetto, voi o noi, e lui volesse farsi rimborsare quella di prima o l'altra che sai, già consegnata, tu non ci badare. Le vostre sono dove sapevate, tranne le loro, che purtroppo nessuno riesce a sapere dove le hanno lasciate, se da me o da te, o da qualcuno